Fala Nickfans, Beleza? Sou aqui o Victor Hatipa do canal Nickfans Brasil. Hoje, né, nós estamos vindo aqui no canal falar sobre Carmelo Anthony. Carmelo Anthony anuncia a sua aposentadoria na NBA. Está se aposentando como jogador de basquete da NBA, pessoal. E lógico, o canal Nick Fans Brasil não poderia ficar de fora, pessoal, e falar sobre esse ídolo que nós temos aqui no New York Knicks, pessoal. Inicialmente, né queria fazer a minha opinião a respeito disso Acho uma pena pessoal um jogador tão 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 assim importante na história da NBA inclusive uma importância assim muito bacana, muito emotiva com relação à torcida do New York Knicks e Carmelo Anthony né se aposentar sem estar jogando uma partida, sendo sabe tendo a torcida dando os parabéns, né? E, de repente, ele tem encerrado, inclusive, a carreira jogando no New York Knicks, pessoal. New York Knicks, que contratou, por exemplo, Taj Gibson, uns anos atrás, como jogador mais experiente para ficar com os jogadores, Derrick Rose, e, por exemplo, não ter Carmelo Anthony aí como esse jogador experiente dentro do elenco para... Passar essa experiência para os, os chofens, né? E também para é, ter esses momentos com relação à torcida, né? Ó, aqui, ó. Inclusive, tô trajado aqui, ó, nesse vídeo com a camisa de número 7, aqui a camisa do Carmelo Anthony, representando, né? Para fazer esse vídeo aqui para vocês, pessoal. Carmelo Anthony, todo mundo sabe, né? A, a importância que ele tem, pessoal, na franquia. Do New York Knicks sabe a importância que ele tem na história né, do basquete, pessoal. Carmelo Anthony, né, por exemplo, é, é o nono maior artilheiro da história da NBA, dez vezes All Star da NBA, seis vezes seleção All NBA, três vezes Medalhista de ouro olímpico. E 2012. 2013, campeão de pontuação da NBA. Isso aqui são alguns né, alguns dos números aqui a respeito de Carmelo Anthony, pessoal. Fora que assim nós temos também aqui, além disso, os números dele como jogador do New York Knicks, pessoal. Vamos pegar aqui, vamos puxar aqui. Nesse próximo vídeo, aqui dando continuidade, aqui. e agora vamos falar de Carmelo Anthony como jogador do New York Knicks, né? Afinal de contas, né? Aqui ó, camisa aqui que eu tô vestindo, representando né? Carmelo Anthony que jogou por sete temporadas, né? Na equipe do New York Knicks, e nessas sete temporadas disputadas, aí com a camisa do New York Knicks, foram. Sete vezes All-Star da NBA, duas vezes ao nba e marcou exatamente, nada mais nada menos do que 10.186 pontos, pessoal. Inclusive, cestinha da temporada 2012-2013 da NBA. Esses são alguns destaques, né, dessa carreira aí brilhante, né, do... Carmelo Anthony, que nasceu no dia 29 de maio de 1984, no Brooklyn, Nova York. Filho de mãe porto riquinha e pai afro-americano, ele já se destacou desde o ensino médio, atraindo o interesse das universidades. Ele jogou uma temporada na Universidade de Syracuse, né, antes de ser declarar elegível para o draft de 2003, mesmo ano, né, do draft de simplesmente quem? Quem? LeBron James, pessoal. E ó, foi selecionado como terceira escolha geral pelo Denver Nuggets, né, Nesse draft. E desde a sua estreia, marcou 12 pontos em seu primeiro jogo contra o San Antonio Spurs. Durante sua carreira, né? Ele jogou em várias equipes, incluindo lógico Denver Nuggets, New York Knicks, Oklahoma City Thunder, Houston Rockets. Portland trail Blazers e Los Angeles Lakers Carmelo Anthony ele é conhecido né galera pela sua qualidade o quê? ofensiva né sendo que é um dos jogadores mais prolíficos de pontuação na história da NBA pessoal não precisa nem falar muito sobre ele para a gente destacar essas questões a respeito aí do nosso querido Carmelo Anthony que aliás, né, pessoal, como eu disse no início desse vídeo, dá aquela dor no coração. Afinal de contas, pessoal, foi a última vez aí que a gente pode afirmar que um jogador do Nick conseguiu atrair tanta gente, pessoal, tanta gente, né, no Brasil para torcer, né, pro nosso time aqui, o Unicão da Massa, pessoal. E além disso, pessoal, em 2021, Carmelo Anthony se tornou, pessoal, o décimo maior pontuador da história da NBA, ultrapassando a marca dos 27 mil pontos. Né? Além de suas conquistas no basquete, Anthony também é conhecido por seu trabalho filantrópico, e por defender suas causas sociais, especialmente relacionadas à sua comunidade de origem. Ele também é empresário e tem investimentos né, em várias empresas, incluindo moda e produção de filmes. Né. Carmelo Anthony é amplamente respeitado e admirado por sua longevidade e contribuições né, para o basquete profissional. Sua habilidade única e talento. Indiscutível se tornou um dos jogadores mais icônicos dessa geração, que é exatamente o que eu falei, pessoal, exatamente o que eu comentei no início. Para nós, torcedores do, do New York Knicks, tem exatamente esse, esse sentimento, né, pessoal, que é icônico, né, sobre esse jogador. E também eu quero levantar até uma questão que não sei se a gente pode dizer que é polêmica ou não. Que eu quero fazer o seguinte, pessoal. Eu quero colocar aqui no canal. Já está, na verdade, já faz algumas horas. Eu deixei aqui em aberto para vocês, pessoal, uma enquete. Uma enquete aqui no canal Nick Fans Brasil. aqui. No momento, pessoal, 70% desses 43 votos votam que sim, que deve ser aposentada essa camisa de número 7, 30% não. Quero ver a opinião de vocês aí nos comentários nessa enquete que está na aba Comunidade aqui no canal Nickfans Brasil e vocês votem, participem, deem a sua opinião, pessoal. É muito importante saber o que os fãs brasileiros aí acham sobre Carmelo. E além disso peço a vocês que se puderem me enviem vídeos. Né, que eu quero fazer um compilado aí com a galera aqui do Brasil falando o que pensa e a sua sua frase ou algo que remete a algo que quer falar sobre Carmelo Anthony, né? E eu vou postar é, nas redes sociais aqui no canal para a gente mostrar que o carinho dos brasileiros com relação a Carmelo Anthony. Então, se você quiser fazer Vídeo de até um minuto, pessoal, porque senão daqui, de repente, vai virar um filme, dependendo da quantidade de pessoas que, que enviarem aqui. Então, vídeo de até um minuto, de repente, falando do seu sentimento aí sobre Carmelo, se você acha que deve se aposentar da camisa dele ou não. Deixa aí seu sentimento aí a respeito de Carmelo Anthony, que, olha, vai deixar saudade, né, para nós aí dentro das quadras. Como eu gostaria que ele tivesse encerrado a carreira, no New York Knicks e fica levantada a questão: Carmelo Anthony deve ou não ter a sua camisa aposentada no New York Knicks. Fico aqui com, digamos assim, esperando o retorno de vocês. Deixa nos comentários o que vocês pensam sobre tudo isso, né? Quero a participação de vocês, Knicks fans. Beleza? Enfim, obrigado para quem ficou, né, Até o final desse vídeo. Não esqueçam um pessoal, deixar um like comentar, se inscrever para ajudar aqui o canal Nick NickFans Brasil para que continue a crescer na internet, pessoal. Beleza? Obrigado mais uma vez, né? E até a próxima. NickFans. E aí, pessoal? Este foi mais um vídeo aqui no canal Nick NickFans Brasil. Espero que vocês tenham gostado, né? E como é de praxe, pessoal, você, você mesmo que está assistindo pela primeira vez o canal NickFans Brasil, não se esqueça de se inscrever, se inscreva aqui no canal Unique Fans Brasil. Não esqueça, né? Você que já é inscrito, de ativar o sininho para notificação de novos vídeos e também sempre deixar o seu like, um comentário, compartilhar com os amigos, por que não? Para ajudar com que o canal Unique Fans Brasil chegue cada vez em mais e mais pessoas, pessoal. Beleza? Conto com a ajuda de vocês, NickFans. Um abraço.